Obrigado. Bom dia, pessoal. Tá fraco, hein? Bom dia, pessoal. Bom, bem-vindo ao nosso... Não é de noite, é o de manhã, tá? Sejam todos bem-vindos à nossa 27ª Cipate. Eu estou aqui para auxiliar o Danilo Gentil. Daqui a pouco ele está entrando aí, tá? Mas, já quero antecipar que nós vamos sair daqui hoje bastante impactados de muitas informações, vamos sorrir bastante, dar bastante risada, né? E tem bastante gestores aqui, isso é bom, isso é importante, né? Porque vão retransmitir as informações depois para as áreas, isso é muito bom. Ok, pessoal? Então vamos começar, tá? Vindo direto de Itu, não é de Itu, mas a gente considera de Itu, né? É um palmito gigante, mas ele vem aí, né? Para dar risada, descontrair, ele, Danilo Gentili! Boa tarde, Diguinho. Não, bom dia. Bom dia, né? Bom dia, bom dia. Mas o programa chama? É, o nosso programa ele é o de noite, ontem nós fizemos ele de tarde, hoje ele é de manhã. Ah, tá. Tá. Boa, bom dia, né? Bom dia, pessoal, tudo bem? Rapaz, quanta gente conhecida aqui, né? Plateia bonita, né? Plateia bonita, bacana, vai dar pra brincar bastante hoje. É sério? Uhum. Tem bastante gestor. Bastante gestor. Olha aqui o sobrinho do Mauro. Quem é ele? O Mauro, o Wagner Shibuya. Ah, o Wagner Shibuya. Vou mostrar aqui. Olha. É, tem bastante gente bonita aí, viu? Olha só! Merenda? Não, a prenda. Não, Brenda. A Brenda. Nossa, tem gente famosa aqui. Ô, oh, Boca! Boca! Legal! Você viu que tem gente famosa aqui também? Quem que tá aqui hoje? A Rihanna! A Rihanna? É? Onde a Rihanna está? Rihanna. Ah, eu não entendi. Depois dessas piadas horríveis, vamos dar continuidade. Vamos dar continuidade. Eu queria chamar aqui um cara que tá vindo de Goiás. De Goiás. De Goiás, é um cantor famosíssimo, todo mundo conhece. Ele fez dupla com o Leandro. Exatamente. Quem que eu tô falando? Você tá falando do Léo Décio. Isso mesmo! Vem pra cá, Léo Décio! Família simples, escuta assim. Ela é uma equipe que só vem para ajudar. Juntando assim, com 5 S é segurança. O homem não é criança, ele sabe se cuidar. Vezinha assim, família simples, escuta assim. Ela é uma equipe que só vem para ajudar. Juntando assim, com 5 S é segurança. O homem não é criança, ele sabe se cuidar. A cipote hoje reclama, os doentes estão na cama, ouvindo ele chorar. A cipote é uma beleza, da indústria atualizada, investiu na segurança, hoje é certificado. Ela está cumprindo tudo do jeitinho que a nova fé, cuidando da segurança, trabalha com esperança. O requisito que eles querem, ensina assim, família simples, escuta assim. Ela é uma equipe que só vem para ajudar. Essa é a segurança. O homem não é criança, ele sabe se cuidar. Ensina assim, família simples, conta assim. Ela é uma equipe que só vem para ajudar. Juntando assim com 5S é a segurança.